Hello guys, it's me again, Akoy Gringa. Now we will have some practice in this booklet so that you will be prepared for the CELPEBRAS exam. But first, we need to read the instructions in the booklet so that we can feel that we will take the exam. Okay? So, let's go. Material do exame. A parte escrita compôs-se de um caderno de questões que contém os enunciados das tarefas. É uma folha de rascunho para cada tarefa. É de um caderno de respostas. Verifique se eles estão completos. Ao concluir a parte escrita, devolva os dois cadernos aos aplicadores. Identificação. Confira seus dados e assine seu nome na capa de caderno de respostas. Atenção! As demais páginas não podem conter nem seu nome nem sua assinatura. Tempo. A duração da parte escrita do exame é já de 3 horas, assim distribuídas. Tarefa 1. Vídeo, 30 minutos, incluída a exibição do vídeo. Tarefa 2. Áudio. 3 e 4. Textos escritos. 2 horas e 30 minutos. Incluídos o áudio da tarefa 2 e a leitura dos textos escritos. Se você não terminar a tarefa 1 no tempo indicado, poderá voltar a ela no decorrer da parte escrita. Instrumentos de escrita. Os textos devem ser escritos com caneta de tinta preta. Rassuras só serão aceitas se não dificultarem a leitura do texto. Os textos que apresentarem uso de corretivo ou que tiverem sido feitos ao lápis serão anulados. Rascunhos. O rascunho deverá ser feito na páginas 3, 5, 7 e 9 do caderno de questões. Legibilidade dos textos. Os textos devem ser escritos com letra legível. Espaço para os textos. Os textos deverão se limitar aos respectivos espaços reservados no caderno de respostas. Textos escritos no caderno de questões. Em folhas trocadas do caderno de respostas ou no verso dos espaços reservados no caderno de respostas não serão corrigidos, o que resultará na invalidação das respectivas tarefas. Então vamos lá. Tarefa 1. Prato do Mundo. Você vai assistir duas vezes ao vídeo, podendo fazer anotações enquanto assiste. Essa link está disponível em Globo 1. Então, primeira tarefa é: você é estudante e após uma visita de sua escola à exposição Prato do Mundo, o professor solicitou uma tarefa. Com base no vídeo, redija um relatório a ser apresentado à comunidade escolar sobre a exposição e a importância da temática na cultura alimentar da sociedade. Então, boa sorte! Como será o cardápio da população mundial daqui a 30 anos? E como a gente vai conseguir alimentar tanta gente? As respostas estão numa exposição no lindo Museu do Amanhã, aqui no Rio de Janeiro. Quanto mais gente no mundo, maior o tamanho da fome. E também a necessidade de terra para plantar e de água para irrigar. Se a alimentação for carnívora, os impactos sobre o meio ambiente são ainda maiores.
A população do planeta continua crescendo, já somos mais de 7 bilhões e meio de pessoas e as projeções da ONU são de que em 2050 chegaremos a 10 bilhões de pessoas. A pergunta fundamental é: haverá alimentação saudável e nutritiva para essa gente toda? Porque tem que ser para todos, tem que ser para todo mundo. A gente veio buscar as respostas aqui no Museu do Amanhã, no Rio de Janeiro. Vamos conferir? O desafio é gigantesco. Se não houver mudanças no cardápio, teremos que aumentar em 60% a produção de alimentos. A exposição é interativa. Você clica na geladeira os alimentos que mais gosta e ela responde. Tomate, batata, alface, melancia, maçã. E qual foi o resultado da conversa com a geladeira? Deu que eu tô me alimentando bem. Você gostou do resultado? Gostei. Entre imagens holográficas e outros brinquedinhos tecnológicos, a fome de conhecimento desafia o visitante. Na questão dos agrotóxicos, bastante interessante porque a gente acha que só lavando já elimina. Mas a gente aprendeu que tem uma diferença. Tem o que está na casca e tem o que está dentro da seiva da... Então, a gente não está totalmente livre disso, entendeu? Dá até para copiar receitas sustentáveis no celular, como formiga crocante ou nhoque verde. Tem várias opções que, para mim, era bem diferente, que eu nunca vi, e que tem ali, tem até receita indicando como fazer e como comer. Dá para encarar? Vamos tentar. Quem não pode acompanhar com os olhos, sente com as mãos. É hora da refeição. Hambúrguer. Eu como. Eu quero. Eu como. Muito bem. E formiguinha? Eu não. A mesa revela receitas originais com direito a insetos nutritivos. Claro que a gente não vai ficar comendo grilo in natura pegando no jardim, mas eles vão ser processados para fazer parte de massas de pães, de macarrão, e tudo isso vai tornar esses alimentos que são ultraprocessados, mas nutritivos. É isso que a gente precisa para o futuro, uma alimentação com sustentabilidade, com nutrição e com menos desigualdade no campo. Como será o cardápio da população mundial daqui a 30 anos? E como a gente vai conseguir alimentar tanta gente? As respostas estão numa exposição no lindo Museu do Amanhã, aqui no Rio de Janeiro. Quanto mais gente no mundo, maior o tamanho da fome. E também a necessidade de terra para plantar e de água para irrigar. Se a alimentação for carnívora, os impactos sobre o meio ambiente são ainda maiores. A população do planeta continua crescendo, já somos mais de 7 bilhões e meio de pessoas e as projeções da ONU são de que em 2050 chegaremos a 10 bilhões de pessoas. A pergunta fundamental é: haverá alimentação saudável e nutritiva para essa gente toda? Porque tem que ser para todos, tem que ser para todo mundo. A gente veio buscar as respostas aqui no Museu do Amanhã, no Rio de Janeiro. Vamos conferir? O desafio é gigantesco. Se não houver mudanças no cardápio, teremos que aumentar em 60% a produção de alimentos. A exposição é interativa. Você clica na geladeira os alimentos que mais gosta e ela responde. Tomate, batata, alface, melancia, maçã. E qual foi o resultado da conversa com a geladeira? Deu que eu tô me alimentando bem. Você gostou do resultado? Gostei. Entre imagens holográficas e outros brinquedinhos tecnológicos, a fome de conhecimento desafia o visitante. Na questão dos agrotóxicos, bastante interessante porque a gente acha que só lavando já elimina. Mas a gente aprendeu que tem uma diferença. Tem o que está na casca e tem o que está dentro da seiva da... Então, a gente não está totalmente livre disso, entendeu? Dá até para copiar receitas sustentáveis no celular, como formiga crocante ou nhoque verde. Tem várias opções que, para mim, era bem diferente, que eu nunca vi, e que ali tem até receita indicando como fazer e como comer. Dá para encarar? Vamos tentar. Quem não pode acompanhar com os olhos, sente com as mãos. É hora da refeição. Hambúrguer. Eu quero. Eu como. Muito bem. E formiguinha? Eu não. A mesa revela receitas originais com direito a insetos nutritivos.
Claro que a gente não vai ficar comendo grilo in natura pegando no jardim, mas eles vão ser processados para fazer parte de massas de pães, de macarrão, e tudo isso vai tornar esses alimentos, que são ultraprocessados, mas nutritivos. É isso que a gente precisa para o futuro, uma alimentação com sustentabilidade, com nutrição e com menos desigualdade no campo. Olá, voltando na tarefa 1. Você, estudante, e após uma visita da sua escola à exposição Prato do Mundo, o professor solicitou uma tarefa. Com base no vídeo, redija um relatório a ser apresentado à comunidade escolar sobre a exposição e a importância da temática na cultura alimentar da sociedade. Boa sorte para vocês. Vocês podem escrever anotações aqui, aí escrever o rascunho. Agora, na tarefa 2, fake news. Você vai ouvir duas vezes o áudio, podendo fazer anotações enquanto ouve. Esse áudio está disponível no www.aiportalcafebrasil.com.br. Então, na tarefa 2, na condição de gerente de recursos humanos de uma empresa, você percebeu que notícias falsas vêm sendo compartilhadas por colegas de trabalho. Escreva, com base nas informações do áudio, um e-mail para os funcionários a fim de instruí-los sobre como identificar e evitar a propagação de fake news. Boa sorte! Bom dia, boa tarde, boa noite. Meu nome é Luciano Pires e este é o seu cafezinho. Período de eleições, as fake news, notícias falsas, se transformaram em epidemia. Para reconhecê-las, você tem de verificar se essas notícias estão fundamentadas, escandalizadas e espalhadas. Fundamentadas. Existe algum fundamento, alguma lógica nelas? É o que eu chamo de fenômeno do Saci Pererê. A gente sabe que não existe, mas sempre tem alguém que conhece alguém que diz que viu. Fragmentos de verdade aqui e ali, construções que aparentam ter lógica e colocam você em dúvida. É isso que basta, plantar a semente da dúvida. Pô, meu, se essa informação tem alguma lógica, deve ser verdade. Eu vou compartilhar. Em seguida, escandalizadas. As fake news têm manchetes escandalosas, com apelo à emoção, chocantes. Manchetes assim desarmam nosso senso crítico, aguçam a curiosidade e fazem com que saiamos buscando por mais informações, acessando mais posts e dando mais audiência para elas. E aí vem o espalhadas. Você começa a ver a notícia por todos os lados, nas mídias sociais, no WhatsApp, enviado pela tia, no e-mail recebido de um amigo. E assim tem a impressão de que todo mundo está falando naquilo. E para não ficar de fora, então você fala também, compartilhando e ajudando a aumentar a impressão de que aquele é um tema dominante, logo verdadeiro. Você entendeu, hein? Notícias impactantes, com alguma lógica, e espalhadas por todos os canais, têm grande potencial para serem fake news. O que fazer? Primeiro, não compartilhe. Quebre a corrente. Segundo, coloque a manchete no Google acompanhada do termo boato e veja no que dá. Terceiro, devolva a mensagem para quem lhe enviou apontando a fonte que mostra que aquilo não é verdade. Fake news são como ervas daninhas, não se combate apenas aparando. Tem de arrancar pela raiz. Bom dia, boa tarde, boa noite. Meu nome é Luciano Pires e este é o seu cafezinho.
Período de eleições. As fake news, notícias falsas, se transformaram em epidemia. Para reconhecê-las, você tem de verificar se essas notícias estão fundamentadas, escandalizadas e espalhadas. Fundamentadas. Existe algum fundamento, alguma lógica nelas? É o que eu chamo de fenômeno do Saci Pererê. A gente sabe que não existe, mas sempre tem alguém que conhece alguém que diz que viu. Fragmentos de verdade aqui e ali, construções que aparentam ter lógica e colocam você em dúvida. É isso que basta, plantar a semente da dúvida. Pô, meu, se essa informação tem alguma lógica, deve ser verdade. Eu vou compartilhar. Em seguida, escandalizadas. As fake news têm manchetes escandalosas, com apelo à emoção, chocantes. Manchetes assim desarmam nosso senso crítico, aguçam a curiosidade e fazem com que saiamos buscando por mais informações, acessando mais posts e dando mais audiência para elas. E aí vem o espalhadas. Você começa a ver a notícia por todos os lados, nas mídias sociais, no WhatsApp, enviado pela tia, no e-mail recebido de um amigo. E assim tem a impressão de que todo mundo está falando naquilo. E para não ficar de fora, então você fala também, compartilhando e ajudando a aumentar a impressão de que aquele é um tema dominante, logo verdadeiro. Você entendeu, hein? Notícias impactantes, com alguma lógica, e espalhadas por todos os canais, têm grande potencial para serem fake news. O que fazer? Primeiro, não compartilhe. Quebre a corrente. Segundo, coloque a manchete no Google acompanhada do termo boato e veja no que dá. Terceiro, devolva a mensagem para quem lhe enviou apontando a fonte que mostra que aquilo não é verdade. Fake news são como ervas daninhas, não se combate apenas aparando. Tem de arrancar pela raiz. Olá, voltando de novo. Agora, novamente, na tarefa 2, voltando. Sobre fake news. Na condição de gerente de recursos humanos de uma empresa, você percebeu que notícias falsas vêm sendo compartilhadas por colegas de trabalho. Escreva, com base nas informações do áudio, um e-mail para os funcionários a fim de instruí-los sobre como identificar e evitar a propagação de fake news. Boa sorte. Pode pausar o vídeo para vocês responderem as duas tarefas. E depois vocês podem continuar. Agora vamos para a tarefa 3. Feira de trocas. Ao ler a reportagem Feira de Trocas é o incentivo ao consumo consciente, você decidiu organizar uma feira de trocas na sua localidade, tendo a aprovação da Associação de Moradores do seu bairro. Escreva uma carta aos moradores para divulgar o evento, apresentando à feira suas vantagens e as possibilidades de participação. Então, pode ler em silêncio e também pausar o vídeo. Feira de troca é um incentivo ao consumo da consciente. Agora eu posso ler. Você com certeza já deve ter ouvido falar nas feiras de trocas solidárias. Estas feiras são espaços que têm o intuito de organizar as trocas de produtos, serviços e conhecimentos para o desenvolvimento das comunidades locais em regiões mais pobres que não são favorecidas pelos atuais modelos de desenvolvimento econômico. O objetivo destas feiras de trocas é construir mercados complementares capazes de auxiliar na viabilização do comércio de bens de consumo gerados por pessoas ou grupos, além de facilitar o acesso das pessoas mais pobres ao consumo destes produtos e serviços que são gerados em sua região.
Do ponto de vista econômico, a feira de trocas abre espaço para que as pessoas, ao mesmo tempo, produtores e consumidores, encontrem uma alternativa para o desemprego, além de terem a oportunidade de desenvolverem suas habilidades empreendedoras que poderão ser usadas posteriormente. Com um ambiente de cooperação, onde normalmente o pagamento é feito exclusivamente por meio de trocas, as férias são espaços propícios para se criar uma cultura de consumo consciente, integrado e sustentável na comunidade local, o que leva os indivíduos a repensarem sobre as consequências que o consumo desenfreado pode causar no meio social, ambiental e econômico. Os benefícios gerados através destas iniciativas são imensuráveis, pois o resultado pode ser visto não somente na redução e reeducação das pessoas com relação ao consumo consciente, mas também no nível psicológico de cada um, ao verem que seu trabalho artesanal, quadros, bijuterias, roupas e seus objetos usados são úteis para outros, sentindo-se realizados e estimulados com o que podem oferecer e receber em troca. As férias de trocas contribuem para o fortalecimento das relações comunitárias, pois nestes espaços as pessoas são convidadas a ajudar na organização e fazerem críticas e sugestões para a melhoria dos serviços, bem como para a pulverização de atividades pedagógicas ligadas a temas como ecologia e preservação do meio ambiente, consumo consciente, mudanças dos hábitos negativos, educação alimentar, economia solidária e empreendedorismo popular, entre outros temas relevantes. Então, a atividade novamente é ao ler a reportagem Feira de Trocas é o incentivo ao consumo consciente. Você decidiu organizar uma feira de trocas na sua localidade, tendo a aprovação da Associação de Moradores do seu bairro. Escreva uma carta aos moradores para divulgar o evento, apresentando a feira, sua vantagem e as possibilidades de participação. Agora vamos na tarefa 4. Smartphones e aprendizagem. Depois de ler o artigo Smartphones colocam em risco saúde mental de crianças a partir dos 2 anos, na condição de professor, escreva uma informativa a ser enviado aos pais. Se o texto deve chamar a atenção para os resultados do estudo e para a necessidade de uma supervisão no uso de smartphones por crianças. Smartphones colocam em risco a saúde mental de crianças a partir dos dois anos. Então, boa sorte. Pode pausar esse vídeo, aí vocês podem ler. Agora eu vou ler. Um novo estudo mostrou que crianças que usam dispositivos digitais por muito tempo têm menor estabilidade emocional e são mais impacientes. Crianças de apenas 2 anos que passam muito tempo em frente aos smartphones, tablets e computadores já correm maior risco de problemas de saúde mental, como ansiedade e depressão. De acordo com um estudo publicado recentemente no periódico científico Preventive Medicine Reports, uma hora por dia em frente a esses dispositivos já é suficiente para afetar o comportamento das crianças, incluindo redução no autocontrole, na estabilidade emocional e na curiosidade.
No novo estudo, pesquisadores da Universidade de San Diego e da Universidade da Geórgia, ambas nos Estados Unidos, analisaram dados de 40 mil crianças americanas com idade entre 2 e 17 anos. Elas participaram de uma pesquisa nacional de saúde realizada em 2016 que continha informações sobre dados médicos, questões emocionais de desenvolvimento, comportamento e hábitos como o uso diário de mídias digitais. Os resultados mostraram que os adolescentes que passam mais de 7 horas por dia em frente às telas eram 2 vezes mais propensos a serem diagnosticados com ansiedades ou depressão do que aqueles que passavam 1 hora por dia. O uso moderado de telas, correspondente a cerca de 4 horas por dia, também estava mais associado a uma redução no bem-estar psicológico do que o uso de 1 hora por dia. Crianças em idade pré-escolar até 5 anos, que usam esses acessórios com frequência, correm o dobro do risco de se tornarem impacientes. Elas também têm mais dificuldades de se acalmarem depois de ficarem muito empolgadas com algumas coisas, em comparação com as crianças que passam menos tempo em frente a esses dispositivos. Os pesquisadores concluíram também que 9% dos participantes com idade entre 11 e 13 anos que passavam 1 hora por dia mexendo no celular tendiam a perder a curiosidade por aprender coisas novas. A taxa subiu para 22,6% entre os adolescentes que passam pelo menos 7 horas por dia em frente às telas, entre os jovens de 14 a 17 anos. 42,2% dos participantes cujo tempo de tela excedia 7 horas diárias não concluíam tarefas como dever de casa ou atividades domésticas. Por outro lado, esse número caiu para 27,7% quando o uso era de 4 horas e 16,6% quando o tempo foi limitado a 1 hora por dia. Limite. Diante desses resultados, os autores alertam para as necessidades de limitar em 2 horas por dia o uso de tablets, smartphones e computadores para todas as crianças e adolescentes em idade escolar. Estar conectado à internet por muito tempo interfere em comportamento fundamentais para a vida em sociedade. Eles se tornam menos rebeldes, o que pode ser um fator importante para o desenvolvimento da personalidade, mais resignados, mais infelizes e menos preparados para a vida adulta. Em crianças pequenas, o uso constante desses dispositivos pode afetar o desenvolvimento de cérebro que está mais suscetível a interferências externas. Saúde física. De acordo com o Instituto Nacional de Saúde dos Estados Unidos, os jovens geralmente gastam uma média de 5 a 7 horas por dia no celular. Esse hábito aumenta o risco de sedentarismo e, consequentemente, a probabilidade de obesidade, doenças cardiovasculares e diabetes. Para reduzir os riscos, a Associação Americana do Coração recomenda que os pais limitem o tempo de uso desses dispositivos para que as crianças possam aproveitar o tempo livre para praticar brincadeiras mais saudáveis. Outros especialistas ainda aconselham que os adultos evitem utilizar os aparelhos perto das crianças
e deem mais atenção a eles quando estiverem juntos. Isso porque as crianças agem de acordo com o que vem em casa. Quando você está com seus filhos, é preciso desligar o telefone ou tablet e conversar com eles, se engajar, porque eles captam exatamente o que você está fazendo, disse a cardiologista Tara Narula. Então é a pergunta novamente, ou na tarefa 4. Depois de ler o artigo Smartphones, colocam em risco a saúde mental de crianças a partir dos 2 anos. Na condição de professor, escreva um informativo a ser enviado por país. Se o texto deve chamar a atenção para os resultados do estudo e para a necessidade de uma supervisão no uso de smartphone por crianças. Agora terminou na parte escrita. Então, nós vamos na oral, or face to face. Então, boa sorte, gente. Hello guys, it's me again, a Koi Gringa. I will talk in Portuguese. Agora, a gente vai na estrutura da parte oral. A interação face a face é dividida em 2 momentos. A primeira é conversa sobre interesses pessoais do examinado com base nas informações do questionário, práticas envolvidas, compreensão oral e produção oral. O tempo é 5 minutos. A segunda é conversa sobre tópicos do cotidiano e de interesse geral, com base em 3 elementos provocadores. Práticas envolvidas, compreensão oral, compreensão escrita e produção oral. O tempo é 15 minutos. 5 minutos para cada elemento provocador. Então, atenção, o tempo da interação deve ser respeitado, independentemente da proficiência demonstrada pelo examinando ao longo da interação, sendo 5 minutos para a interação inicial e 5 minutos para cada um dos 3 elementos provocadores, totalizando 20 minutos. Então, vamos lá. Well, before we start, you can pause the video every time I ask a question so that you can answer my question orally, like that, okay? Okay, so the first thing that I will ask you is, in Portuguese, você pode falar sobre você, por gentileza? Ok, muito bom. Agora vamos lá nos 3 elementos provocadores. Esse é o primeiro elemento. Então, deu certo? Posso perguntar? Ok. Minha primeira pergunta é: de que trata o material? Você poderia descrever as imagens e relacioná-las com o texto? Você já ouviu falar sobre a síndrome de burnout? Poderia explicar o que você entende por esse transtorno?
Pela sua observação, você acha que há pessoas mais propensas a desenvolver essa síndrome? Aparentemente, esse transtorno tem sido mais frequente nos últimos tempos. Qual seria a explicação, na sua opinião? Que tipos de sintomas uma pessoa pode ter por estar sobrecarregada de trabalho? Você já passou por isso ou conhece alguém que já tenha passado? O que poderia ser feito para evitar isso? Evitar essa síndrome deveria ser missão das empresas ou individual? Não saber dizer não é um traço de personalidade ou é cultural? Agora vamos no elemento provocador 2. Deu certo? Posso perguntar? Ok, um minutinho. De que trata o material? Você acha que a pontualidade está relacionada à confiança? Por quê? Você se considera senhor do seu tempo? Conhece a expressão? Você pode comentar? O tempo lhe causa alguma inquietação, reflexo sobre pouco tempo para fazer tudo, envelhecer, etc. A maioria das pessoas tem compromissos agendados por si, mesmo o imposto. Qual é o seu caso? Como é a sua agenda? Você se considera pontual? Chega aos seus compromissos no horário? Por quê? Quando alguém que tem um compromisso com você e não é pontual, não chega, por exemplo, não chega no horário marcado, como você reage? No seu país, em relação a compromissos com horário marcado, como as pessoas se comportam? Chegam sempre no horário? Atrasam um pouco?
Se irritam com atraso. Ainda sobre o seu país, há a cultura da pontualidade nos serviços públicos ou privados, por exemplo, serviços contratados, transportes coletivos, atendimento em órgãos públicos, etc. Você pode comentar? Agora vamos no elemento provocador 3. Posso perguntar? Ok, vamos lá. De que trata o material? Para você, qual é a importância de se promoverem debates sobre a saúde mental? O que você entende por roda de conversa? Na sua opinião, que situações podem causar problemas e afetar a saúde mental das pessoas? Você conhece a frase mente sã, corpo são? Ou mente saudável, corpo saudável? Fale a respeito. Que dicas você daria para manter uma boa saúde mental? Como as questões de saúde mental são abordadas em seu país? Você acha que existem profissões mais propensas a sofrer com a questão de saúde mental? Se sim, quais? Que atividades você pratica no sentido de garantir a sua saúde mental? Ok, it's done and good luck with your CELPEBRAS exam. Hope you like it. And if any suggestion, just comment below. Bye. Ciao.